Quando Deus estiver prestes a te abençoar, você vai passar por 3 estágios. O primeiro é o fundo do poço. Um lugar onde parece que nada pode piorar. Mas é justamente aí que tudo começa. Porque nesses momentos, Deus te chama de volta para Ele. O segundo é a autorreflexão. É quando você começa a se questionar e tenta entender o que te levou até ali. A chave não é só pedir ajuda, é parar e pensar. Por que eu estou aqui? O que eu preciso aprender? O que eu preciso mudar? E então, vem o terceiro estágio. As lágrimas e o arrependimento verdadeiro. Aquele momento sincero, que com o tempo vira paz. Porque, como está escrito nos Salmos, quem planta com lágrimas, colhe com alegria.